Jeremias capítulo 17, versículo 7, diz assim a palavra de Deus: abençoado é o varão ou o homem que confia no Senhor e cuja sua esperança é o Senhor. Muito bom dia, meu querido. Muito bom dia, minha querida. Mais um dia nós estamos aqui diante da presença do nosso Deus, aquele que nos guarda, aquele que nos sustenta, aquele que nos fortalece e aquele que nos dá força. Desde já, eu quero estar te abençoando nesse dia, que tu venhas ter um dia de vitória, que tu venhas ter um dia de livramento, que a proteção de Deus venha estar sobre a sua vida, que Deus, querido, Ele venha te guardar, que Deus possa proporcionar o desejo do teu coração nesse dia. Mas nesse momento, nessa manhã que se inicia, Deus, Ele tem uma palavra para mim e para você. Como é bom nós ouvirmos a palavra de Deus, como é bom nós ouvirmos Deus se manifestando em nosso favor para nos ajudar. E a palavra, ela vem lá de Isaías, a palavra de ordem é, vem lá de Isaías, capítulo 17, versículo 7, que diz: bendito é o homem que confia no Senhor e cuja sua esperança está no Senhor. Sabe, querida, a Bíblia está dizendo aqui que bem-aventurado é, que abençoado é o homem que confia no Senhor, o homem que deposita a sua esperança no Senhor, o homem que espera em Deus. Porque, querido, se nós não esperarmos em Deus, quem é que pode fazer alguma coisa por nós? E é sobre isso que o texto está falando. É abençoado. O texto está dizendo que uma pessoa que confia no Senhor, ela é abençoado. Uma pessoa que confia no Senhor, ela vai ter a resposta de Deus para os seus problemas. Uma pessoa que confia no Senhor, ela tem a plena convicção de que Deus vai se manifestar em seu favor. Em quem você tem confiado? Em quem nós temos confiado? Será que nós temos confiado no nosso dinheiro? Será que nós temos confiado no nosso trabalho? Será que nós temos confiado naquilo que nós temos? Nada disso pode nos ajudar. Isso é uma consequência boa na nossa vida, mas isso não pode nos ajudar. Mas aquele que pode nos ajudar, aquele que pode nos levantar, aquele que pode estar trazendo livramento para mim e para você, esse alguém é o Senhor Deus. E é nele que nós devemos confiar. E a Bíblia diz: e cuja sua esperança está no Senhor. Em quem está a sua esperança? Você está esperando de quem? Em quem você tem depositado a sua confiança? Querido, creia que tem um Deus que é aquele que cuida de você. Tem um Deus que está esperando você se manifestar, orando a Ele para que Ele se manifeste a você. Porque às vezes nós não recorremos a Deus, às vezes nós ficamos esperando, achando que nós vamos conseguir resolver os nossos problemas. E a Bíblia está dizendo: bendito, abençoado é a pessoa que confia no Senhor. A Bíblia diz: entrega o teu caminho ao Senhor, confia nele e o mais ele fará. Sabe, querido, quando nós confiamos no Senhor, quando nós depositamos a nossa esperança no Senhor, o mais ele fará. A primeira coisa que nós temos que fazer é confiar, é acreditar que a qualquer momento Deus, ele vai se manifestar em nosso favor para nos ajudar. Mas às vezes nós não acreditamos, às vezes nós desistimos porque está custando muito. Deus tem o seu tempo de nos abençoar. Confia no Senhor, espera. Como é difícil esperar, não é verdade? Mas é necessário. Para que as bênçãos do Senhor venham sobre as nossas vidas, nós precisamos esperar. Nós precisamos confiar e acreditar que tem um Deus que é todo poderoso, que vai se manifestar em nosso favor. E eu creio que esse Deus vai se manifestar em teu favor, para te ajudar, para te fortalecer, para te guardar e talvez para te dar vitória.
Creia que o Todo-Poderoso está do teu lado, te guiando, guiando os teus passos e dizendo: filho, eu estou aqui. Não desista, prossiga, acreditando que a tua vitória vai chegar. Eu quero orar por você, para que Deus venha cuidar de você, para que Deus venha proteger você, em nome de Jesus. Deus Todo-Poderoso, tu és o Criador dos céus e da terra. Senhor, a tua palavra está nos dizendo que nós devemos confiar em ti. Nós devemos depositar nossa confiança em ti, porque em ti está a nossa esperança. Nós devemos esperar de ti. Nós devemos aguardar por ti, porque quem é que se manifestará em nosso favor se não for tu, Senhor? Tu és aquele que nos dá força. Tu és aquele que nos levanta. Tu és aquele que nos ajuda no momento da dificuldade. Então nos ensina a esperar em ti. Nos ensina a aguardar. Nos ensina a esperar, Senhor, a manifestação do teu poder, da tua glória sobre as nossas vidas. E às vezes, Senhor, nós não temos essa paciência. Mas em nome de Jesus, meu irmão e minha irmã, Deus vai nos dar a paciência de poder esperar, de poder aguardar a manifestação dele sobre as nossas vidas. E no momento certo, Deus se manifestará em nosso favor para nos ajudar. Aí você vai sentir e você vai perceber que Deus está do teu lado. Em nome de Jesus, não desista. Não é hora de recuar, é hora de aguardar. Espere mais um pouco, porque a vitória vai chegar na tua vida. A vitória vai chegar na minha vida. E eu creio que quando essa vitória chegar, nós vamos cantar o hino da vitória. A Bíblia diz que o choro ele pode durar uma noite, mas a alegria ela vem pela manhã. Então creia, talvez você está passando por choro agora, talvez você está chorando. Mas creia que o choro pode durar uma noite, mas a alegria vai chegar. Em nome de Jesus, eu ministro sobre a tua vida e sobre a minha vida. Que a bonança de Deus, a prosperidade de Deus vai chegar sobre as nossas vidas. E nós vamos cantar o hino da vitória. Creia que o Todo-Poderoso é contigo e Ele te ajudará, porque Ele é em nosso favor. Em nome de Jesus. Amém. Querido, você que ainda não é inscrito no nosso canal, se inscreva aí no nosso canal, deixa aí o seu like, o seu like ele é muito importante, deixe também o sininho da notificação e também vamos compartilhar. Compartilhe essa mensagem com outras pessoas. Amados, tem muitas pessoas que precisam ouvir essa palavra. Pessoas que estão passando por dificuldade, pessoas que estão com depressão, pessoas que estão querendo desistir. Você é um canal de bênção para abençoar outras vidas. Creia que o Todo-Poderoso é aquele que nos sustenta, é aquele que nos dá vitória. Se Deus não nos der vitória, quem nos dará? Se Deus não nos ajudar, quem é que vai nos ajudar? Então, por isso, querido, fique com essa palavra, crendo que o Todo-Poderoso é aquele que te sustenta. O Todo-Poderoso vai se manifestar em teu favor. E nós vamos perceber que tem um Deus que cuida de nós, que está do nosso lado para nos dar força. Em nome de Jesus, a Bíblia diz: maior é aquele que está em nós do que aquele que está no mundo. E creia que o Todo-Poderoso vai se manifestar em teu favor para te ajudar e você vai receber a bênção de Deus. Em nome de Jesus. Amém.